Obrigado, Sr. Coordenador. Eu cumprimento o Sr. Ministro e o Sr. Secretário de Estado. É evidente, e já aqui foi dito várias vezes, que este diploma tem como principal objetivo o conhecimento do nosso território. Aliás, como o Sr. Ministro aqui já referiu, só com um cadastro se pode ter um melhor ordenamento do território. Com esta proposta de lei, o Governo espera, finalmente, conhecer o território nacional, os seus proprietários e as áreas sem dono conhecido, num horizonte temporal de 7 anos. Só com este conhecimento poderemos saber que território existe, o que pode ser utilizado e o que tem ou pode vir a ter mais-valia económica. Foi, aliás, o Sr. Ministro também já aqui o referiu, foi em 2016, 2017, antes dos incêndios de 2017, que o Governo preparou um pacote legislativo focado na produtividade e na sustentabilidade ambiental dos ativos florestais, com base num melhor ordenamento dos espaços e do território. Assim, com vista ao maior conhecimento dos titulares e limites das propriedades, surgiu o Sistema de Informação Cadastral Simplificado e o Balcão Único do Prédio. Este sistema foi pilotado em 10 municípios, com resultados bastante positivos, que estão descritos no relatório de avaliação, mas também foram aqui relatados pelas autarquias envolvidas. Uma das críticas que fazem a este diploma, e aliás, o Sr. Deputado aqui do PSD também o referiu, é que isto não é um verdadeiro cadastro. Contudo, é óbvio, não é? Todos sabemos. Contudo, esta é uma boa base para conhecermos o território e, posteriormente, pode-se avançar para um cadastro mais rigoroso, como é evidente. Este processo é um processo de aprendizagem. Aliás, já no projeto piloto também houve, digamos, uma aprendizagem contínua, enfim, foram melhorados alguns procedimentos. Por isso, há com certeza ainda muito a melhorar. No entanto, esta proposta de lei é um grande avanço para conhecermos melhor o nosso território. Tem o rigor necessário para conhecer os proprietários e não afeta a segurança jurídica da propriedade. Para que este processo corra bem, é evidente que é preciso assegurar o envolvimento dos municípios, mas também das entidades públicas. E é isso que nós esperamos, de facto, é que haja esse envolvimento. Como todos os processos novos, existem, de facto, algumas dificuldades que temos que ir ultrapassando, mas que este projeto piloto já demonstrou, enfim, algumas dessas dificuldades. Nomeadamente, uma das dificuldades que são conhecidas por todos é a falta de recursos humanos, e também de meios técnicos para se poder avançar melhor neste processo. E eu, assim, para terminar, perguntava, ao Sr. Ministro, se o Fundo Ambiental, poderá afetar mais recursos, nomeadamente às operações municipais do Cadastro Simplificado. Muito obrigado.